pessoal, boa tarde, estamos mais uma vez ao vivo aqui no Facebook do Ateliê, uma live atrás da outra, é muito, mas muito conteúdo, muito aprendizado, e daqui nós vamos direto para Blumenau, vamos para Blumenau, aterrissando em Blumenau, tudo bem, Patrícia, boa tarde. Boa tarde, doutor, boa tarde, gente do Face, boa tarde, gente do Insta. Todo mundo aí, que legal, a gente tá aí, pra dar mais uma horinha pra vocês. Patrícia estava me contando aqui nos bastidores que Blumenau não está tão tenso como São Paulo, né? Parte do comércio está até aberto, ela estava explicando. E que legal que ela está com a filha, a neta, tudo junto aí. Família Miller está aí para ajudar a gente de cameraman, camerawoman, está todo mundo de câmera para ajudar. Patrícia, o que você vai ensinar para toda a turma aí do Facebook, do nosso Instagram? Sejam todos muito bem-vindos. Não esqueçam de falar da onde, que cidades estão acompanhando. Pode mandar beijo, é legal você contar de com quem está assistindo, aonde está assistindo. A participação de todos vocês é sempre muito, mas muito importante para todos nós. É isso daí para a gente saber, né? Todo mundo em casa, todo mundo com... quem pode estar com a família, né? Coisa boa. Eu estou aqui com filha e neta aqui me ajudando e é ótimo a gente poder estar pertinho, né? Nesse momento aí. Hoje eu vou ensinar essa técnica, na verdade, a técnica que dá para fazer aí trilho, dá para fazer bolsa, dá para fazer almofada, um monte de coisa. Que é uma rosa, é um crazy em curva, super legal, bem gostoso de fazer. É essa técnica que a gente vai fazer hoje aqui. E é tranquilo, Patrícia? Fácil para quem está começando também? Fácil, fácil. É, costura em curva todo mundo tem medo, né? Todo mundo fica muito receosa com costura em curva, que é complicado e repuxa e tal, mas essa é uma forma bem legal, bem fácil, tranquila de fazer, e pode sim fazer quem está começando sem perigo nenhum. Então bora lá, bora lá. Bora lá, deixa eu tirar aqui minha máscara, né? A gente tem que estar com a máscara, tiramos agora, né? Então, a técnica, na verdade, essa flor que se forma, essa rosa aqui, né? A gente vai fazer com pedacinhos a partir de quadrados. Então, a gente tem aqui, separei aqui 5 tons de cores, tá? Um bege, vermelho claro, vermelho escuro, rosa e pink, para fazer mesmo uma rosa, né? Então, esses pedaços aqui, eles têm 17 centímetros, esses quadradinhos, 17 centímetros cada um. Eu tenho aqui um molde, esse molde já está disponível aí. Molde, oba! Aqui, liberou o molde, oba! Desse quadrado. Então, eu vou pegar a cor mais clara, uma das mais claras, coloco em cima do molde e risco. Então, eu risquei aqui, não sei se vai dar para ver bem certinho, já está riscado aqui. Deu, então, perfeito, eu sim. Isso aqui, na verdade, são curvas aleatórias, tá? Pode fazer mais curvado, mais redondo, isso aqui não muda muito. O importante é ter esse moldezinho. Coloco todas elas, uma em cima da outra, todas viradas para o mesmo lado, isso é importante, tá? Por exemplo, aqui tá tudo virado para baixo. E vou alfinetar cada curva, no meio de cada curva. Já vou mostrar aí como é que eu alfinetei aqui. Aqui tem uns quadradinhos que estão um pouco diferentes, isso não tem importância, tem? Aqui, ó, mostrando primeiro, alfinetei aqui cada parte, tá? Tá aqui no Face? Cada uma das curvas, né? É, porque eu vou cortar agora e aí eu tenho que segurar essas curvas, segurar eles para eles ficarem todos juntos e cortar aí. Tudo junto, né? Perfeito. Então, agora eu vou pegar e vou cortar na curva. Ah, mas não vai ficar certinho, não tem importância. É só que todas, uma vai encaixar na outra conforme o meu corte. Então, aqui, agora eu vou cortar outra. E você que está chegando agora, estamos ao vivo, Patrícia Miller. Não esqueça de falar da onde estão acompanhando. Pode curtir, pode compartilhar. A aula está apenas começando, direto de Blumenau. É isso aí, a gente aqui, essa é a vantagem também, da gente ter aí, né, a internet, poder fazer isso, poder chegar aí nas casas, as nossas aulinhas, nosso conhecimento, a gente está junto agora aí nesse momento, né?
Aqui, como tu falou, tá mais tranquilo um pouco, mas o pessoal tá cuidando bastante, tá dando exemplo aqui em Blumenau, que o comércio tá aberto, mas tá todo mundo aí se cuidando, claro, casos, né? Isso todo mundo vai ter, né? Aqui, não sei se dá pra ver, cortei. Tá? Agora eu vou pegar o segundo e mesmo o grupo todo, eu vou dar piquezinho na parte côncava. Dando aí pra ver? Sim. Aqui dei pique. Vou fazer em todos eles. Piquezinho. Mostra aqui, por favor. Tudo bem, Ayana? Tem alguma pergunta? Não, só estão falando que estão assistindo de Chapecó, Rio de Janeiro, São Paulo, Jaí. Ah, que legal. Até de pertinho. Fortaleza. De pertinho. Rio Grande do Sul, Belo Horizonte. A Geo Patchwork mandou, vai, mestre. Então, aqui, fiz pique. No pequenininho, eu não vou precisar fazer pique. Na verdade, o pequenininho, eu vou utilizar só um para o miolo. Vou pegar o mais escuro. Tá? Esses todos aqui, eu tenho que passar no ferro para fazer uma curvinha e uma bainha. Né? Como se, aqui, uma... dobrar para dentro, e aí com o pique ele já vai se organizando. Bem fácil. Tá dando para ver? Vou pegar mais um de cor aqui. E o ideal são 5 sempre, ô Patrícia? Ou pode aumentar, diminuir? O que, que você sugere? Pode fazer bem colorida, pode aumentar as cores. Diminuir, eu até vou mostrar no verde, que eu fiz o verde com 3, e aí eles se encontram as cores. Então, pelo menos de 4, eles não se encontram. E aí dá mais efeito, né? Então, pelo menos de 4. E eu acho que é legal a gente pegar aí os retalhos que a gente tem, né? Às vezes tem uns quadradinhos aí, vários. Mistura tudo, fica muito legal também. Bem colorido. E o molde depois, tá? O molde depois deixaremos no nosso Facebook e no aplicativo do Ateliê na TV, tá? O molde. Exato. Que a Patrícia gentilmente liberou. Ó, tá vendo? Depois mostra aqui. Bota bem na câmera. Assim ficam eles. E aí fica aqui, ó. Fica acabadinho. Fica bem acabado. Fica pronto. Né? E isso aqui é que eu vou começar a fazer a curva da minha flor. As pétalas, no caso, né? Aqui tá ela, ó. Então, eu vou pegar o miolo. Primeiro miolo. E vou pegar uma das cores mais clarinhas. Tá? Aqui eu tenho uma curva, então eu vou encaixar aqui e vou costurar aqui em cima com linha invisível. Coloca aqui em cima da... Isso. Pra aqui? Gente ver. Tira isso aqui. Coloca em cima da tábua rosa. Aqui. Tá? Vou passar uma costura bem na pontinha. Bem aqui no cantinho. Tá? Vou lá. Certifica que tá tudo embaixo aqui que vai pegar, né? O miolo. Uhum. Vai fazendo a curva. Primeira pétala colocada, tá? Agora eu vou pegar outra pétala, tanto faz desse lado ou desse, vou encaixar. Eu tenho que cobrir aqui o miolo e tenho que cobrir até fora do bege. Coloco aqui. Bota aqui, por favor. Ó, vou botar aqui. Tá? E vou costurar de novo. Vou botar aqui um alfinete. Pra não sair do lugar. Agora eu direito com o direito, meio. Né? Cê, tá tudo pra cima. Tá, não, não é direito com direito. É, tá tudo aqui... com direito pra cima. Ah, então tá ao contrário aí. Já tá pronto, é. O avesso tá todo aqui e o direito tá todo aqui. Tá. Não preciso costurar para depois virar. Por isso que ela é invisível. Por isso ela é invisível. Estão perguntando onde que consegue o molde. O molde... Como é que tá... Vai estar no Facebook da Ateliê na TV, o molde, assim que terminar a aula, e no aplicativo também da Ateliê na TV,
Nesses dois lugares a gente vai disponibilizar o molde que a Patrícia Miller liberou. Aqui, ó. Então agora eu vou botar, ó, tá sobrando essas duas partes aqui e eu vou colocar em cima para cobrir. Ah, mas não foi até o final. É isso mesmo, não vai mesmo, tá? Ó, vou botar até o final, equilibro aqui os dois. E vou costurar esse também. Eu tenho que cuidar para eu deixar a curva acontecer, eu não repuxar o pano. Ah, então eu tenho que deixar ele bem suave aqui e não puxar, senão eu faço um bolo. Vou fazer uma... Como é que é? Um franzido. Então tem que deixar bem natural, porque o tecido tem vida, né? Ele se mexe para onde ele quer. Estão perguntando se é qual linha que é. Linha invisível. Invisível é tipo uma linha de nylon, mas que ela é feita especialmente para costura, para patchwork, que a gente pode passar no ferro. Claro que não muito quente, né? Mas se fosse nylon normal, a gente não poderia passar. Então, coloquei três. Mostra aqui. Mais para cima. Opa! Agora aqui. Ó, oh, a turma do Facebook, a turma do Instagram, todo mundo mandando mensagem, da onde estão acompanhando, hein? Não é todo dia que a Patrícia tá aí. A pergunta se tá bom o áudio, que uma pessoa aqui do Instagram comentou que não consegue escutar, a gente até aproximou já o celular. Tá bom? É, se no Face tiver melhor também, pode assistir falar por um pouquinho mais alto, é porque eu falo baixo, né? Fala não, assim, mas tá, aqui no Facebook tá ok, não sei o Instagram, tá, mas aqui tá ok. Tá, legal. Então, agora aqui, ó, sempre eu vou acompanhar. Essa é uma dica bem legal também da cabana de toras. Eu sempre dou essa dica na cabana de toras. Onde tiver duas costuras saindo, é onde eu vou botar o próximo, tá? Isso é uma dica legal, para não confundir. Será que eu vou botar aqui, aqui, aqui? Tá saindo duas pontas, é onde eu vou encaixar o próximo, tá? Tem como fazer relembrar esses passos ali, só para quem chegou, para quem tá, ficou em dúvida, alguma coisa? Não, ó, quem está chegando agora, não se preocupe que depois a aula fica disponível por inteiro no Facebook e também no aplicativo. Então, continua assistindo e depois a aula a gente posta ela no Facebook, no aplicativo, no YouTube. Legal. Então, aqui, ó, tomei cuidado de cobrir as pontas e cobrir tudo que tivesse aqui saindo... tendo canto, né? Então, vou passar mais agora nesse aqui. Tá vendo como é fácil fazer costura em curva? Super fácil, já vai saindo prontinha a rosa. E a gente olhando daqui, realmente parece que ela tem essa profundidade, que tem luz de um lado, né? É, por causa das cores, né? Ó, coloquei mais uma. Agora a última. Dessa mostra volta. Aqui pro Face. Mostra pra nós aqui no Face, bem pertinho, ó. Tá, então agora eu sei que tem duas saídas aqui. É aqui que eu vou botar, cobrir com a próxima pétala. Estica ela aqui um pouquinho. Beleza? Então, botei aqui, vou cobrir bem. Às vezes, ah, mas está gastando pano atrás. Não tem importância. A questão é cobrir bem todos os pontos. Aqui. Estão perguntando se essa linha pode usar na máquina doméstica, tanto dentro como fora da máquina. Fora da máquina? É, ela é para usar em qualquer máquina, pode usar na doméstica, talvez está perguntando se na bobina. Tem máquinas que aceitam na bobina, tem máquinas que não gostam muito de botar invisível na bobina. Ó, pronto, agora eu vou pegar o próximo joguinho, o outro que eu cortei, o próximo joguinho eu vou pegar e vou fazer a mesma coisa. Passei aqui. São quantas cores mesmo? Cinco cores. Eu usei aqui cinco cores, mas pode usar quantas cores quiser. Mostra. E 17 por 17, né? O quadrado, né? O quadrado eu fiz 17 para fazer essa rosa. Também pode fazer maior, com mais curvas de pétala. É um patchwork bem artístico, né? Não tem muita
a questão de precisão de medida, essas coisas. É bem gostosinho de fazer. Apesar de que o patchwork de precisão a gente adora também. Aqui. Ó, como é fácil passar, ele já vai fazendo a curva. E é importante a gente passar, quando tem pique, passar mais para dentro do que o final do pique. Não sei se vai dar para entender o que eu quero dizer. Por exemplo, eu não posso passar e o corte do pique fica lá na ponta. Ele tem que vir mais para dentro. Mostra, senão ele fica também cheio de pontinhas. Mostra mais. Mostrou muito mais. Bem, Patrícia, muito bem. Tem que dobrar mais do que o pique, tá? Que daí fica redondinho. Então, cadê minha rosa? Perdi. Aqui. Aqui, como agora esse aqui é maior, que é a outra parte, ele vai cobrir bem fácil. Então, vamos continuar cobrindo. E assim a gente vai indo agora até o final da rosa. Mas você costura exatamente em cima do pique que você fez, que tá até mais grosso. Isso, exatamente. Bem na dobra. Portanto, vai conseguir fazer. Eu já estou tentando fazer já umas peças aí, viu? Semana que vem vou costurar, eu acho. Tá bom. Quero ver. Qual tecido você usa? Tricoline. Tecido 100% algodão. Esse aqui são os poeirinhas da Círculo. São as poeirinhas... Não sei se podia falar. Mas pode. A Círculo sempre pode falar. Opa! Eu gosto muito, é muito, muito linda as cores do poeirinha deles. Onde você passa a costura? Bem na pontinha onde eu dobrei. Isso. Tá aqui a dobra. E aí eu vou costurar aqui, pra fechar essa dobra. Vira de novo. Tá? Então aqui costurei a primeira maiorzinha. Agora eu vou pegar outra. E vou cobrir todas as pontas. Cada uma fica um pouco diferente da outra. Isso que dá um movimento legal também. Da rosa. Bem artístico. Não esqueço de falar da onde estão acompanhando. A Patrícia Miller sempre dando um show de costura, um show de patchwork. Já já a gente vai falar também dos nossos festivais, né? Se tudo tivesse ok, a Patrícia me contou aqui nos bastidores, semana que vem estaríamos indo para o nosso cruzeiro no Alasca, mas isso vai ficar para o ano que vem. Não tem problema, mas teremos festival de pet bolsa, tem festival de pet work, tem o de Água Girindóia, já vou falar bastante das nossas viagens, tudo no segundo semestre, ou até mesmo para o ano que vem. Teremos aí sempre viagens com muito artesanato, com muita costura, com muito patchwork, com muita alegria, principalmente. Perguntas aqui. Teve uma moça que compartilhou que a máquina dela não aceita na bobina. Acho que é a linha invisível, né? Tem que testar, ela falou. Sim, algumas não aceitam mesmo. E aí também uma pergunta sobre essa tábua extensora da máquina. Ah, você já vem na máquina. Mas é bom para apanhar. Sobre a linha. Sobre a bobina, né? A bobina não, às vezes não aceita mesmo. Agora, tô continuando aqui, tá? Tô brincando, ó. Botando outra, só falta mais uma. Esses dias, Dotan, tu colocou lá pra gente, quando a gente tiver o dia do abraço de novo e as imagens da gente lá no navio, dando um abraço na sala. Você lembra? Nossa, e a gente fazia isso, agora a gente vai fazer mais ainda, né? A gente já fazia isso, que era muito bom, né? Nossa, muito gostoso, aquelas imagens ficaram lindas, ficou emocionante. E com certeza, agora a gente vai viver agarrado em todo mundo, as alunas, todo mundo, quando voltar. Eu tô brincando, quando voltar, vou abraçar até o poste na rua. Vou sair abraçando os postes na rua. A árvore já é bom abraçar, que diz que dá energia. Agora o poste eu não sei, mas vou abraçar também. Vai dar energia, cuidado. Vai dar energia e xixi de cachorro, que deve ter bastante também, né? Também. Ai, ai, ai. Nossa,
Nossa, parece filme esse negócio aí. Você comentou que bolsa é legal essa técnica, almofada, que mais que é bacana, o Patrícia? Esse que eu fiz aí atrás é um trilho, fica legal para fazer também painel, ou fazer de quatro, ficar quadrado, um centro de mesa. Mas eu vou mostrar aqui. Vou mostrar aqui, beijo. É que eu tinha a bolsa, mas foi vendida, agora tem só foto. Olha que linda na bolsa. Ó, na bolsa. Fica muito nossa, legal, né? Muito linda. A almofada, imagino eu também, que fica linda. Sim, linda, linda. Ó, aqui eu dei a volta da segunda parte e tenho a terceira parte. A terceira parte eu não vou fazer porque eu já tenho aqui ela pronta, tá? É. Mas é a mesma coisa, vai circulando, vai botando... E ela vai ficando assim. Agora a gente tem o verde para colocar, que vai fazer o fundo ali, né? E aí eu vou falar uma coisinha que nesse painel aqui, nesse trilho, tem um defeito. Vai dar para ver aqui? Aqui, eu acho que ficou um defeito. Esses verdes fizeram a curva para dentro. A gente vai fazer curva para dentro, mas só depois da primeira volta. Senão ele corta. Tudo bem que parece que a rosa está por baixo da folha, né? Mas quando ela fica inteira, mais arredondadinha, fica mais bonita. Então é isso que a gente vai fazer nesse aqui. Não vi defeito nenhum, você me desculpa, hein? Não vi defeito. Estou tentando olhar bem de perto ainda aqui, não vi nada, mas tudo bem. É, a gente tem mania, né? De achar os defeitos. Então, aqui, dá para melhorar. É, para melhorar. Os quadrados verdes, eles têm 25. Tá? 25 centímetros. O que que eu fiz aqui? Eu peguei o molde de novo, coloquei o verde em cima, que tem 25, ó, tá? E risquei. Só pra eu ver aqui, pra mostrar pra vocês, eu risquei assim, pra ver como é que eu faço, tá? Então, só num dos lados do quadrado, vai, se é que a gente pode falar assim. É, isso aqui seria o meu molde, né? Agora eu vou pegar o lápis, aqui, e vou continuar riscar para cima aqui. Posso fazer o molde de 25 já, direto, né? Mas para mostrar que as curvas são aleatórias, tá? Eu vou pegar aqui e fazer mais uma curva e mais uma. Para aproveitar bem esse verde. Fiz mais duas. Mostra bem para a câmera e agora aqui para essa. Tá? Aí eu vou cortar tudo isso aqui. Porém, o primeiro que eu vou usar... Quantos verdes são, Patrícia? Quantos verdes são? Aqui eu estou usando três, mas pode usar quantos quiser. É. Tá. Então, aqui eu não vou cortar os pequenos. Esses pequenos eu usei na rosa. Eu vou usar daqui para cima. Eu vou usar primeiro, por enquanto. Vou usar daqui para cima. Vira um pouco. Então, eu vou cortar esses três. Até porque você precisa de bastante tecido agora para emoldurar ela. É, exatamente. Mas eu vou usar tudo. Tá? Então, eu vou botar aqui, alinhar. Cortar também. Agora ia ficar lindo se colocasse o enchimento no miolo dela, hein? Daria só na rosa? Ah, bem legal para fazer um trapunto falso, né? Ia ficar lindo, né? Tá lindo, olha. Tô entendendo aí dos patchworks. Ela ia ficar em relevo, ia dar não sei como faria, mas que ia ficar bacana, né? Verdade. Ia ficar linda. Vou fazer um teste. Mandaram boa tarde do Chile. Olha só. Olá, Ticas, que passa. Não esqueçam de falar de onde estão acompanhando, hein? Não esqueçam de falar que cidade vocês estão assistindo, quem está assistindo com vocês. Patrícia está vindo especialmente de Blumenau. Que legal, gente. Que legal que estão aí. O povo todo aí. Saudade de todo mundo. Goiânia também. Ah, que coisa boa. Mato Grosso. Oh. Proteínas. Eu tenho aqui as duas últimas partes. Vou cortar aqui só pra gente.
entender, cadê? Essa daqui era a partezinha do rosa que eu desperdicei antes. Então, eu tenho essas duas aqui que saíram da última camada do rosa para cima, foram essas duas que sobraram. Dou pique, passo bonitinho, ficam elas assim, tá? Então, eu vou dar duas voltas nesse. Vou dar uma volta para vocês verem a diferença. Como eu tenho três, eu já vou usando todas essas aqui. Então, eu vou botar aqui. Continua a mesma coisa. Continua rosa. Agora com o verde. Aqui o maior cuidado sempre é não deixar nada escapar. Ó. Tá vendo aqui uma pontinha aqui, ó? Tá quase escapando aqui, aparecendo a pontinha do vermelho. Eu vou botar mais para dentro o verde um pouco para tampar bem. Mais para baixo. Tampar com bastante segurança. Mostra ali, beleza? Aqui, a pontinha desse vermelho aqui, ó. Perfeito. Perfeitas imagens da família Miller. Eu vou contratar, eu acho, viu? Enquanto ela vai costurando aí, quero lembrar que tem gente procurando elástico para máscaras, material diverso para artesanato, pessoal que faz sabonete, vela, bonecas também, uma linha completa lá no nosso site, africaartesanato.com.br, está entregando para todo o Brasil. Quem for de São Paulo, tem o número do WhatsApp também, pode mandar uma mensagem pelo WhatsApp, e aí os nossos meninos, nossa equipe, seleciona os produtos e manda até via motoboy. Pessoal que está procurando por elástico, para máscara, tecido, base de corte, régua, cortador, o ferrinho da televisão, tem lá no nosso site africanartesanato.com.br. É só acessar o nosso site. Eu ia mesmo perguntar, doutor, se estão fazendo delivery aí na loja, tanta coisa linda que tem aí, né? Fazendo delivery. E o delivery aqui, para nós, vai virar um produto que vai ficar, né? Porque muita gente, às vezes, não consegue sair, não pode sair, precisa... A sua loja está aberta normalmente aí, a Center Panos Blumenau, né? Tá aberta normal aqui. Só entra aqui máscara. Tá, claro que, né, só entra com máscara, álcool gel, tem todo esse cuidado, pouca gente, né? Eu acho que esse negócio de máscara, álcool gel, vai ficar por alguns bons meses, viu, Patrícia? É, né, com certeza. E a gente criar esse hábito, né, porque tem países aí que qualquer coisinha, gripinha, a pessoa já usa máscara para proteger a si e aos outros, né? Sim, com certeza. Por isso que já tinha essa cultura em outros lugares. Foi melhor agora. E a gente vai aprendendo. Estou no segundo verde. Mesmo tendo todos esses detalhes aí, é uma peça relativamente rápida, né, Patrícia? Sim, bem rápido. Eu aqui tô porque tô mostrando bem os detalhes, né? Mas se a gente vai fazer aí sozinha, é bem rápido de fazer. Corta tudo antes, né? Já deixa tudo cortadinho, passa todas as dobras. Já é uma produção. Pô, é produção família Miller aqui. Coloca as netas, filha, tudo para trabalhar aí, viu, Patrícia? Tudo, tô explorando tudo aqui, explorando elas. Pior que elas cobram depois. Tem que pagar. Ixi, tá assim, né? Assim. Ó. Aqui já dá pra ver, ó, que a rosa, ela tá toda redonda. Olha, que linda. Porque eu não passei nenhum verde... Nenhum verde de maneira contrária, passei também assim. Então, aqui, sim, mais uma volta. E aí, esse verde, na verdade, o que que ele é? Ele é o fundo, né? O fundo da minha rosa, o fundo do meu trabalho. Então, eu vou aqui, ó, como eu falei, mais de três cores, ó. Porque agora esse verde encosta nesse. Entendeu? Esses dois vão se encostar. Ele ajuda a destacar o miolo, né? E o miolo fica super destaca bem, né? Fica bem legal, bem destacadão. Assim. Vou botar esse aqui. A Yoyo tá aí, a Yoyo me disse que ia estar assistindo. Olha o que tem de gente mandando beijo pra você, não é só Yoyo não, viu? Muita gente chegando aqui, é sempre legal contar de onde estão acompanhando.
Muitas meninas que viajam sempre com a gente estão aqui te dando parabéns, que estão adorando a aula. O seu Instagram está com seus cursos lá, Patrícia? Como é que tá as suas aulas online? Está rolando live também? O curso online está normal, rolando normal. O nosso curso, que é 2 vezes por mês, é ao vivo, né? Semana que vem tem aula. Então, está... Ainda bem, né? A gente pode estar com elas assim. Tem uma aluna do curso online que mora na Itália, trabalhou no hospital e pegou Covid, tá? Ficamos acompanhando a recuperação dela. Isso é muito legal, vira uma família, né? Todo mundo... Está no seu site, no seu site, Instagram, como é que encontra as informações, Patrícia? É no www.ateliêcasadepano.com.br, daí já cai nas informações do curso, que é um curso que é pelo Hotmart, né, o curso online. E aí vai, a gente tem a plataforma e a sala de aula, e nos dias, aí abre a sala e a gente faz a aula como se estivesse junto. Na sala, tira dúvida, conversa. Então, ali nesse endereço que encontra, já cai direto na informação do curso. Patinho, muito legal. Ponto é reto ou zigue-zague? Eu estou fazendo ponto reto, mas já fiz ela com ponto zigue-zague bem pequenininho, zigue-zague no zero. Mas tu, só fala que quando não estiver costurando, tá fazendo reto, né? Sim. Show. Ó, eu tô usando ponto reto. Pode usar o zigue-zague bem pequenininho, tá? Pode usar, fica bem legal também. Fica como um bordadinho. E aqui, a última camada. Então, eu passei 2 camadas do verde redondo pra dentro. E aí, depois que eu terminei isso, eu vou aproveitar esse resto aqui que sobrou. Que sobrou esse resto pra dentro. Esse resto eu vou dobrar ao contrário. Eu vou dobrar a parte de fora. Tá? Porque ela, claro, se eu quiser ir fazendo assim, eu vou fazendo, tá? Posso ir fazendo, só que aí eu preciso de tecidos maiores, preciso do quadrado maior para encaixar. Então, esse aqui eu dobrei assim, e aí eu vou preenchendo. Agora tem que mostrar aqui na mesa, tá? Preenchendo, dobrei tudo para dentro. E vou preenchendo aqui as laterais, ó. Então, eu economizo e uso esse material. Ó, aí eu vou preenchendo aqui, depois vou pegando mais pedacinhos. Aí vai ficando um crazy, ó. E aí vai ficando as pétalas, entendeu? Então, aí, isso aqui eu aproveitei tudo. Aí, se eu preciso, depende do tamanho da bolsa que eu vou fazer, preencho mais, até formar um tanto, que eu corto e fica como ali, aqueles 4 quadrados. Né? Não sei se deu para entender aqui, eu quero que eu termine. Não, deu para entender super bem, as suas câmeras trabalharam excelente, mostrou passo a passo, liberou o projeto, as medidas, super tranquilo a aula, viu, Patrícia? Acho que o pessoal pegou bem, eu não sei, as meninas vão ler se tiver alguma dúvida, o que eu vou aproveitar também e convidar todo mundo para o nosso festival. Você vai estar em qual agora? Você teria que estar no Cruzeiro, né? Mas o Cruzeiro não vai rolar e tal, vamos deixar para o ano que vem. Eu tava Mas de depois boa, disso... Você vai estar onde? No Petwork? No Bolsa? Qual que é, hein, Patrícia? É tanto festival? É, na verdade, a gente está no Pet Bolsa, que de março foi para agosto, né? A gente espera que aconteça em agosto. E no Petwork de outubro também, que é o festivo também, né, Dutan? Em outubro. Que é a 20ª edição. Espero que tudo dê certo. Para você que quer aproveitar informações dos nossos festivais, Festival de Pet Bolsas, tem festival de patchwork, tem de costura criativa, festival de bonecas, tudo no segundo semestre, ou até mesmo no ano que vem. Se tiver algum problema e não puder acontecer o festival em agosto, teremos no ano que vem, sempre com muita segurança, com muita qualidade, com muito aprendizado, com muita alegria e com muita felicidade. Quem quiser aproveitar e hoje, agora mesmo, obter informações de todos os nossos festivais, é só vocês mandarem agora mesmo uma mensagem para esse WhatsApp que está aparecendo aí, ou o pessoal do Instagram e também do Facebook, é só deixar o número do seu contato. Deixa aí o número do seu WhatsApp, que depois a nossa equipe entre em contato, tirando todas as dúvidas aí de como hoje mesmo você poderá se inscrever para uma das nossas viagens. Eu sei que muita gente ainda está
preocupado com o que está acontecendo, mas as viagens serão no segundo semestre ou até mesmo no ano que vem. E aí é bom você já deixar o seu contato e a nossa equipe tira todas as dúvidas de como hoje você poderá se inscrever para um dos nossos festivais, que será aí agosto, setembro, tem outubro, tem o de Águas de Lindóia de novembro, que é sempre um sucesso o ano todo. A gente vai para Natal das Luzes em dezembro, viu, Patrícia? Iremos aí para Algodão Doce. Mudou para dezembro, viu? Está confirmado. Ficou para dezembro? Olha. Algodão Doce, o Festival Algodão Doce, que é a feira de Florianópolis, né? Primeira semana de dezembro, a gente tem a caravana para Algodão Doce, onde a gente acaba passeando e conhecendo também o ateliê da Patrícia. E essa é a peça do Bolsa? Essa aqui é a peça do Bolsa. A Ninha foi buscar rapidinho lá, ó. Só que tá cheia de balão aqui dentro. Não tem problema. Ó. Essa aqui, eu fiz um guarda-roupa, um armário, ó. Assim, deixa eu tirar aqui esses balões aqui, porque a gente botou para ficar cheio. E dentro ainda vem três necessaires. Oh, tudo amassadinho, tadinho. Três necessaires que vem dentro dessa mala, desse guarda-roupa aqui, desse porta-tudo. Então, que legal! Dentro, não estão as três aqui, por isso. E elas vêm montadinhas aqui, o necessaire já vai de prontinha, né? Mas vamos costurar tudo isso aqui no bolso de agosto, ó. Ficou muito legal. Quem quer depois pode até botar isso aqui para mochila também. Mostra aqui mais pertinho. Ficou linda a peça do Festival de Pet e Bolsa. Certo. Olha isso, pessoal, que linda! Ficou, né? Ficou muito legal. As meninas aqui se apaixonaram. E tá aí tudo prontinho aí pra gente fazer o Festival de Bolsa, né? Deixa Deixa eu dar uma olhada. Deu tempo aí de mostrar ainda a peça. Olha que legal, hein? Maravilhosa a peça, hein? Que linda! Bem legal. A gente sempre aí inventando coisa nova, né? Coisa para deixar as meninas aí terem experiências novas, né? Peças diferentes, técnicas diferentes. Sim. Sempre aí para inovar para as nossas queridas. Para deixar a cabeça boa, o coração feliz. Muito bacana aí a gente poder ter a Patrícia conosco no Festival de Pet Bolsa ou na 20ª edição, que será uma edição comemorativa lá no mês de outubro. Deixe o seu contato, o seu número do WhatsApp, que a nossa equipe entrará em contato com vocês, sem compromisso, tirando todas as dúvidas aí sobre os nossos festivais, sobre as nossas viagens. Quero aproveitar e desejar para a Patrícia um feliz Dia das Mães. A gente volta amanhã com mais live, tem boneca 3 horas da tarde, depois tem mais aulas, sempre no Facebook e também no Instagram. E as aulas depois vão para o YouTube e para o aplicativo do Ateliê na TV. Quem não baixou, é de graça, baixa aí no seu celular. Beijo, Patrícia, muito e beijo para as meninas aí, família Miller. Beijo, gente. Obrigada mesmo. Aí, ó, participem mesmo aí dos festivais, que vai ter muito abraço, como disse o doutor, muito abraço. Não esqueça de usar suas máscaras, hein, gente, agora, se protejam. Um beijo, gente. Obrigada. Tchau. Tchau. Eu me sinto parte dessa família já, né? Eu me chamo Eunice Valisec, sou de São Paulo e moro no bairro do Belém. Eu sempre tive vontade de viajar, mas na época eu tinha uma cachorrinha. E como eu não tinha com quem deixar, eu estava presa. Podia viajar, mas infelizmente ela faleceu. Aí eu comecei a viajar com a ateliê. E minha primeira viagem foi para Argentina, que eu fiz um cruzeiro. Sempre tinha vontade de conhecer. E ele está dando essa chance para a gente. Quando eu viajo, a gente se reencontra. Às vezes fica com uma outra pessoa que você não conhece no quarto, já faz amizade. Então é bem legal. Eu gosto de
ter assim bastante pessoas que a gente conhece, né? Se a gente, como eu digo, eu me sinto em casa viajando com o ateliê, porque eu me sinto parte dessa família já, né?